Olá, seja muito bem-vindo ao Ação Sustentável, o seu programa de sustentabilidade que traz novidades e soluções que precisam ser debatidas para mudar a imagem do agro com fatos, provando que a prática sustentável já é uma realidade, tanto no campo quanto em diferentes segmentos do agronegócio. No programa de hoje, eu converso com o coordenador do projeto Semeando Água, do Instituto de Pesquisas Ecológicas, Alexandre Ueso. Nós vamos falar sobre os desafios do sistema Cantareira para absorver melhor a água da chuva e também sobre como mudar o uso do solo é importante para a segurança hídrica da população. No quadro Ideia Sustentável, vamos ver que o governo da Alemanha está de olho no potencial do agronegócio brasileiro na geração de biogás. O Ação Sustentável começa agora. O sistema Cantareira é formado por 230 mil hectares, com os reservatórios de água ocupando apenas 5% desse território. O IP, Instituto de Pesquisas Ecológicas, conta com projetos que mostram que mudar o uso do solo é importante para a segurança hídrica da população. Sobre o desafio do sistema Cantareira, eu converso agora pela internet com o coordenador desse projeto, que é o projeto Semeando Água, do Instituto IP, o Instituto de Pesquisas Ecológicas, Alexandre Ueso, não é Uesu, eu acho que é Alexandre Ueso. Olá, Alexandre, muito obrigada pela sua participação aqui no Ação Sustentável. É Alexandre Ueso, certo? Oi, Samantha, tudo bem? Isso mesmo, Alexandre Ueso. É um prazer estar aqui, falar um pouquinho do nosso projeto nessa região tão importante para o Brasil. É um grande prazer. Nossa, obrigada mesmo. Enfim, vamos. Eu já tenho milhares de perguntas, o nosso programa é curto e a gente tem esse mito já do sistema Cantareira. A gente já sofreu muito com a falta de água no sistema Cantareira e a população toda acaba sofrendo com isso. A primeira pergunta que eu tenho para você é: o Instituto de Pesquisa consegue ter algumas formas, alguns caminhos de prevenir essa falta de água? Então, Samantha, é isso que a gente vem trabalhando, né, nos últimos anos. O que a gente percebeu é que a região do sistema Cantareira ele tem uma baixa resiliência às mudanças climáticas, né? Então, a gente percebe isso, por exemplo, vendo o histórico, né, de quantidade de chuva e como os reservatórios vêm respondendo a essas mudanças, né? Então, por exemplo, quando a gente olha o passado, entre 2009 e 2010, a gente teve uma chuva muito intensa e o sistema chegou a quase 100%, né? E depois a gente teve um momento de crise hídrica, né, que você tinha mencionado, entre 2013 e 2015, onde a gente chegou a 5%. Ou seja, cerca de 5 anos, né, foi o suficiente para chegar de 100% a 5%. Então, o que a gente vem fazendo, né, na nossa instituição é justamente trabalhar com os produtores rurais para aumentar essa resiliência desse sistema. E é justamente trabalhando com a questão da mudança do uso do solo. Certo. A gente viu aqui nessa abertura nossa que são 230 mil hectares, mas 5% só abriga o reservatório. Por que essa diferença tão grande? Por que o sistema Cantareira tem uma área tão grande para uma área tão pequena de reservatório? Uhum. Então, porque, na verdade, toda essa área, né, esses 230 mil hectares, fazem parte da bacia, né, que abastecem esses reservatórios. Então, na realidade, o que a gente justamente entende como a melhor solução é que, por ter uma área muito maior, né, com diferentes tipos de uso do solo, é muito mais importante a gente armazenar essa água no subsolo, né, nessa área, do que armazenar simplesmente nos reservatórios, né? Porque o ideal é que essa água ela infiltre no solo, ela seja armazenada, né, fique até o lençol freático, e aí aos poucos essa água então vai abastecendo essas represas através dos rios, através das nascentes. Né? Entendi. Me explica uma coisa. A gente tem, então, um reservatório lá, pequeno. Nós temos toda uma bacia hidrográfica. É bacia de um rio, é uma bacia ou são várias bacias que compõem o sistema? Na verdade, são várias bacias. O sistema Cantareira, não só... A gente tem uma transposição de bacias, né? Então, o sistema Cantareira, parte dele está na bacia do PCJ, né, que são os rios Piracicaba, Capivari e Jundiaí, e parte dele está no Alto Tietê. Certo, e aí essas bacias integradas,
alimentam esse reservatório. Você tem informação de qual que é a população hoje servida pelo reservatório da Cantareira? Então, hoje em dia, são cerca de 7 milhões e meio de pessoas que são abastecidas na região metropolitana de São Paulo. Mas Olha cabe o lembrar. tamanho do problema e o tamanho da responsabilidade que a gente tem, né? Exatamente. E cabe lembrar que antes da crise hídrica, eram 9 milhões que eram abastecidos, né? 9 milhões de habitantes. Então, depois da crise hídrica, teve que fazer um rearranjo entre os vários reservatórios, né, que abastecem São Paulo. E hoje em dia, a gente tem uma quantidade de pessoas menor, mas que ainda é muito grande. São cerca de 40% das pessoas que vivem na região metropolitana de São Paulo. Nossa, é uma responsabilidade tanto. E o IP, qual é exatamente o trabalho? Então, a gente tem uma grande área com bacias diversas, numa área diversa também, e que abastece um número de pessoas absurdo. Nós estamos falando aí de 7 milhões de pessoas que podem, ter um colapso no seu abastecimento caso não seja cuidado esse sistema. Qual é efetivamente o trabalho do IP, que o IP faz com os produtores e com quem ocupa essa região toda? Então, o que a gente faz é justamente mudar o uso do solo, né? Porque a gente iniciou fazendo um diagnóstico na região, né? Então, a gente fez um mapeamento com imagens de alta resolução, e aí a gente verificou nesse mapeamento que cerca de 45% da região era composta por pastagem e aquela pastagem degradada, né? Então, se você tem uma pastagem degradada, o que que vai acontecer? A água, principalmente quando você tem uma chuva mais intensa, ao invés dela infiltrar, ela vai escoar. E quando ela escoa, ela leva junto parte do solo, né, que está superficialmente ali naquela área. Então, isso faz com que você tenha uma degradação dessas áreas, e é ruim para o produtor, que você está perdendo fertilidade, e ao mesmo tempo é ruim para a sociedade em geral, porque você está jogando terra dentro dos corpos hídricos, né? Acaba assoreando todos os corpos hídricos que têm alguma ligação com aquele solo, né? Exatamente. Ou seja, uma propriedade, né? Então ele vai ter problemas tanto em relação à renda, né? Ele vai ter uma baixa renda porque ele está perdendo fertilidade e ao mesmo tempo ele está causando uma externalidade negativa, né? Ou seja, ele está causando um problema, por exemplo, para o seu vizinho que está mais a jusante, né? Que está mais abaixo, por exemplo, que está recebendo essa terra que está vindo lá de cima e também está causando um problema nos reservatórios porque o reservatório é feito para armazenar água, né? A partir do momento que você joga terra dentro desse reservatório, na verdade, você está diminuindo a capacidade desse reservatório de armazenar água, né? E vocês conseguem, através de educação, porque assim, eu fico pensando um pequeno produtor que tem uma pastagem degradada, que tem uma baixa produtividade, mas tem uma pecuária ali na sua região. Qual é o uso alternativo? Como é que é feito o trabalho para fazer a mudança na matriz de sustento desse produtor? Não deve ser um trabalho muito fácil, né? Não, então, o que a gente, justamente porque a gente tem 45% de pastagem degradada, a gente começou a trabalhar principalmente com a questão do manejo melhor dessa pastagem, né? Então, você fazendo um pastejo rotacionado, né, onde você divide o pasto em piquetes, né, faz a rotação, e além disso, num sistema silvopastoril, ou seja, onde você inclui árvores também nesse sistema, né? Então, com isso, você tem uma maior produtividade, né, porque o impacto, né, do gado sobre o capim, ele não vai ser tão intenso, né? Então ele vai ter mais alimento disponível, mais capim disponível, maior biomassa, né? Essa biomassa vai ajudar a água a infiltrar, assim como as árvores, né, que são colocadas no sistema também. E com isso, então, você, em uma área menor, ele consegue produzir mais, né, através desse sistema. E aí, a partir do momento que você tem uma produção maior em uma área menor, você também libera espaço, né? A partir do momento que a gente faz esses piquetes também, a gente já isola as áreas de preservação permanente, né? Que são aquelas áreas no entorno de rios, de nascentes, né? Que pela legislação deveriam ter floresta. E a partir do momento que a gente isola essas áreas, a gente consegue também fazer ações de restauração florestal. Então, ou seja, pensando na propriedade como um todo, né? Tanto na questão de conservação, né? Das florestas, quanto melhorando a produção, para esse produtor.
Nossa, Alexandre, olha, no próximo bloco você vai ter que me contar como é que faz esse milagre que vocês colocam mais coisas na floresta, rotacionam pasto, mesmo número ou maior de cabeça de gado, colocam APP e ainda tem aumento de produtividade. Eu já falo com você novamente. Nós voltamos um pouquinho aqui porque agora é a hora de esclarecer a sua dúvida. Bem, nós temos recebido aqui muitas dúvidas a respeito da MP do Agro que virou lei. E essa lei veio para dar uma série de modificações, para fazer uma série de modificações no sistema de acesso a crédito pelo produtor. Em épocas de crise, coronavírus, diminuição de consumo, como esse produtor pode acessar? E uma das perguntas é a seguinte: é verdade que aquele bem que eu vou oferecer em garantia, ele não vai poder ser afetado caso eu tenha um problema aí de recuperação judicial, caso eu quebre? O bem que eu vou oferecer em garantia para esse empréstimo diferenciado não vai poder ser atingido? A gente fala para você isso no próximo bloco, porque a gente vai agora para um rápido intervalo e na volta a gente continua o bate-papo aqui com o nosso coordenador do projeto Semeando Água do Instituto de Pesquisas Ecológicas, Alexandre Uezo. É já já que a gente volta. Estamos de volta com a Ação Sustentável. No primeiro bloco do programa, a gente deixou aqui em aberto a questão da tal da MP do Agro, que virou lei e que dá uma diferenciada no regime de garantias dos empréstimos, dos financiamentos que o produtor rural consegue nas instituições financeiras. A pergunta é se é verdade que o bem oferecido em garantia não vai ser atingido, não vai entrar na conta, caso haja uma recuperação judicial, caso haja uma quebra por aquele produtor. E é uma preocupação que realmente acontecia com todos os credores, porque quando este produtor pedia crédito, ele pedia crédito geralmente em bancos públicos. E hoje a oferta de crédito aumentou e foi graças a este diferencial que essa nova lei trouxe. Portanto, é verdade sim que aquele bem que você vai oferecer em garantia para um empréstimo, para um financiamento da sua produção, ele vai ficar isoladinho, só garantindo aquele crédito. E não vai entrar numa possível quebra, numa possível recuperação judicial. O que que isso fez com o crédito ao produtor? Primeiro, deu mais confiança àquele que investe, né? O investidor, inclusive bancos privados, instituições privadas de crédito, tiveram um pouco mais de segurança para emprestar dinheiro para financiar a produção brasileira. E o segundo ponto é que deu um pouco mais também de fôlego ao próprio produtor, que podendo oferecer os bens em separado, ele pôde ter um pouco mais de ovos separados nas cestas separadas, né? Ele pôde colocar um bem em garantia para esse tipo de financiamento, um outro bem para aquele outro tipo de financiamento e acabou com uma segurança jurídica maior, certo? Se você que está aí assistindo a gente tem alguma dúvida, não sabe se aquilo que você ouviu por aí é verdade, manda sua dúvida aqui para a gente. Só mandar no nosso WhatsApp, que é o 11 942 589183, ou pode entrar em contato com a nossa produção pelo telefone 11 3131 3719. Vamos agora ao Ideia Sustentável. Desde os anos 1990, o governo da Alemanha tem fornecido subsídios a pequenas e médias empresas para fomentar o setor de energias renováveis. Com vasta experiência no setor, empresas alemãs estão de olho no potencial do agronegócio brasileiro para gerar biogás. Jorge é produtor de leite em Descalvado, no interior de São Paulo, e tem interesse em investir em biogás. A gente, na verdade, tem um sistema de produção de leite e já capta todos os efluentes das vacas, né? Então, hoje eu diria, a gente já reutiliza tudo isso na parte de fertilização de campo, fertirrigação, falta para nós capturar o biogás. Uma delegação de 6 empresas alemãs especializadas em biogás está no Brasil para mostrar como essa fonte de energia pode ser vantajosa para o Brasil, em especial para o agronegócio. O primeiro encontro com produtores rurais foi na sede da Câmara Brasil-Alemanha, na capital paulista. Este especialista contou que desde os anos 1990, o governo alemão tem subsidiado empresas de pequeno e médio porte para indicar o caminho que o mercado deveria seguir.
O objetivo é que até 2050, 85% da demanda de energia da Alemanha seja suprida por fontes de energias renováveis. Os representantes das empresas também vão visitar produtores rurais no Rio Grande do Sul. Então, quando você fala com um produtor aqui de suínos no sul, que fala, eu sou pequeno e tenho 35 mil porcos numa planta, é imensamente maior do que o padrão alemão. O potencial de geração de biogás e de aproveitamento dessa energia aqui na produção rural é muito, é infinitamente maior do que na Alemanha. As empresas alemãs veem no Brasil um ótimo parceiro para investimentos, principalmente no agronegócio. Só no campo, o país tem potencial para produzir por ano 37 bilhões de metros cúbicos de biogás. Hoje a gente tem uma grande disponibilidade dos dejetos dos animais, né? E também dos rejeitos de plantações, né? Que acabam se perdendo durante a produção. Então, esses são garantidos como grandes potenciais para a geração de biogás no Brasil. Ao não aproveitar energeticamente esse resíduo, a gente está jogando uma receita fora, né? A gente fez uma estimativa que isso poderia chegar a 50 bilhões de reais por ano, que o Brasil está hoje desperdiçando. Este produtor de Santa Catarina trabalha com biogás desde 2005 e comemora o lucro com energia. Hoje, um gerador de 120 kVA faz um faturamento de R$ 25 mil, reais, no qual 12% são custo de manutenção. Então, ele sobra 20 mil reais, né? Um pouquinho mais de 20 mil reais. E isso é um valor equivalente à suinocultura. E a gente continua a nossa conversa com o coordenador do projeto Semeando Água, do Instituto de Pesquisas Ecológicas, Alexandre Ueso. Alexandre, você me deixou curiosa no último bloco, porque você disse que vocês conseguem, são claras aqui os resultados que vocês têm, que vocês conseguem modificar, colocar as APPs novamente, né, as áreas de preservação permanente, que acabam prevenindo, inclusive, os assoreamentos dos cursos hídricos, que vocês colocam o sistema silvipastoril, quer dizer, agregam a floresta nessa pastagem degradada, fazem sistema rotacional e ainda aumentam a produtividade desse produtor. Como é que é feito esse milagre? Quais são as técnicas? Quem é que trabalha nisso? Então, exatamente. Na verdade, a gente tem os técnicos, né, zootecnistas, engenheiros florestais. Né, então, é uma equipe multidisciplinar que é justamente para dar essas alternativas para esses produtores. Né? Então, por exemplo, e além disso, a gente faz pesquisa, né, justamente para avaliar o efeito dessas intervenções. Então, por exemplo, a gente fez comparações, né, em áreas de pastejo onde a gente tem esse manejo, em áreas convencionais, né, onde é a pastagem extensiva. E a gente vê que depois de 3 anos, a gente já tem uma diferença na fertilidade do solo, né, justamente por causa desse manejo, por causa da rotação e justamente porque esse sistema ele é mais resiliente aos processos naturais, como a pluviosidade mais intensa, por exemplo. Entendi, não, é muito bacana, inclusive a parte de bem-estar animal gosta muito do sombreamento, tem uma resposta mais rápida em ganho de peso, o sistema de integração a gente conhece, mas como a gente está lidando com a maioria de pequenos produtores na região, a gente acaba dizendo, meu Deus, como é que pode? Então, de fato, a gente sabe que a sustentabilidade gera também o lucro, né? Não é só a melhoria do meio ambiente. É, exatamente. E como você mencionou agora há pouco, né, a gente não pode também colocar todos os ovos na mesma cesta. Né? Exato. Então, o que a gente dá oportunidade também para os proprietários é eles diversificarem. Então, ele tem o gado, ele tem a silvicultura também, né, e essa silvicultura pode servir tanto para futuramente para madeira ou pode servir para frutas também. Alguns proprietários eles preferem colocar frutas, por exemplo. Tem esse benefício ao bem-estar animal. Né? E além disso, né, além do sistema silvopastoril, a gente busca trabalhar com outros sistemas também, como o sistema agroflorestal, a silvicultura de nativas também, né, sem a inclusão do gado, por exemplo, né, a gente trabalhar com espécies madeireiras nativas, né, que tem um maior valor agregado também, ou seja, a gente busca dar diferentes alternativas para que o produtor ele consiga ter um retorno melhor e ao mesmo tempo que ele está ajudando a conservar esse serviço ecossistêmico que é tão importante como a provisão de água. É isso mesmo. Vocês já têm medições, você falou agora que faz 3 anos, vocês conseguiram ter resultados positivos. Vocês já têm medições tanto dos resultados nessas propriedades quanto na saúde aí, hídrica do sistema Cantareira? Então, nesse momento a gente
fez essa verificação em termos de fertilidade, né, onde a gente verificou com vários parâmetros químicos, né, que a pastagem bem manejada, ela tem uma fertilidade mais alta. A gente está fazendo algumas pesquisas relacionadas também com escoamento superficial, ou seja, o quanto de erosão acontece nesses diferentes tipos de uso do solo também. E aí a gente inclui outros elementos, né, como a floresta, a própria floresta, o eucalipto que tem na região também. Mas esses resultados eles estão em andamento. Mas o interessante é verificar da própria boca do produtor que ele tem percebido que com esse manejo a quantidade de erosão que acontece é muito menor do que era antes, né? Então ele mesmo ele fala quando antigamente quando chovia a quantidade de terra que descia, né, da pastagem era muito grande, né? Ele mesmo falava que a propriedade dele estava saindo pela rio abaixo, né? E que agora não, que agora mesmo quando tem uma chuva muito intensa essa pastagem ela já está, ele falou, ainda tem, né, um pouco de erosão, mas é muito menos do que havia anteriormente. E a gente está nesse processo de coletar essas informações para medir exatamente o quanto que é esse melhoramento. De carreamento de solo. Não, sensacional. Vocês têm uma campanha, Protetor da Cantareira. Fala um pouquinho disso para quem quer ajudar. Exatamente, a gente fez essa campanha porque é muito importante a gente fazer uma conexão entre os proprietários, né, do sistema Cantareira e as pessoas que estão principalmente na região metropolitana de São Paulo, né? O que a gente almeja para o futuro é que esses produtores eles possam vender os seus produtos para as pessoas, principalmente da região metropolitana de São Paulo, né? Então, ou seja, a gente criar um ciclo virtuoso, né, onde as pessoas adquirindo produtos, né, da região do sistema Cantareira, na verdade, estão ajudando na sua própria segurança hídrica, né? Porque se eles estão adquirindo esses produtos, né, principalmente de origem agroecológica, isso faz com que a região ela fique ter uma condição melhor para a provisão de água, né? E aí a gente fez essa campanha tanto para mostrar essa conexão que existe entre essas populações e também para que as pessoas possam fazer doações, né, onde a gente possa então cada vez mais fazer as conversões, né, de uso do solo, restauração de áreas de preservação permanente e beneficiar essas populações que estão nessa região do sistema Cantareira. Quem quiser colaborar, quem quiser conhecer melhor o programa, como que faz? Tem um site, tem um telefone, por onde que pode entrar em contato? Tem o site do projeto que é semeandoagua.it.org.br. E lá tem todas as informações, tem vídeos, né, tem a própria palavra dos produtores nos vídeos, né, que a gente gravou. Tem várias informações sobre produção, né, tem vários materiais didáticos também para produtores. Então, e a própria campanha também do Semeando Água. Tá, e você tá há quanto tempo nesse projeto? Eu estou mais ou menos 7 anos no projeto. 7 anos no projeto. E eu, pelo jeito, é um apaixonado, tá vendo que tá dando certo, acredita e não vai parar tão cedo. Não, com certeza não. E na verdade, eu moro aqui na região do Sistema Cantareira, né? Eu sou de São Paulo, vim para cá, me apaixonei por essa região e eu quero evitar justamente o que está acontecendo, né, nessa região. Por causa dessa baixa produtividade, muita gente acaba vendendo as suas terras, principalmente para pessoas que são de fora e que não têm essa ligação com a terra, né? E o que acontece é que essas outras pessoas acabam loteando, né, muitas vezes loteamentos ilegais, fazendo com que aumente a densidade populacional aqui. Então, na verdade, assim, se a gente quer de fato conservar, né, os recursos hídricos, a gente tem que manter esse produtor na região. É o único jeito da gente conseguir melhorar as condições aqui no sistema Cantareira. É uma consciência que todo mundo precisa. Alexandre, muito obrigada, parabéns pelo teu trabalho e obrigada pela sua presença aqui no Ação Sustentável. Eu que agradeço, Samantha, pela oportunidade. Obrigada. Bem, o Ação Sustentável fica por aqui com esse recado, viu, gente? Cuida, cuida do que é seu, cuida da água, cuida do solo. Se você quiser rever o conteúdo desse programa, é só acessar lá a nossa página na internet, www.tvterraviva.com.br ou no aplicativo do canal, disponível no Google Play e também na Apple Store. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo Ação Sustentável.